Solus Christus. No dia 31 de outubro de 1517, o monge agostiniano Martinho Lutero afixa a porta da igreja do castelo de Wittenberg, na Alemanha, as suas 95 teses, cujo teor resume-se em que Cristo requer arrependimento e a tristeza pelo pecado e não a penitência. Com o desenvolvimento dos estudos de Lutero e suas teses, surgem os cinco pilares da Reforma Protestante, que são também conhecidos como os cinco solas da Reforma. A palavra sola é uma palavra latina que significa somente. Esses pontos surgem com o propósito de se oporem ao pensamento, conduta e ensino da Igreja Romana da época. Esse somente mostra a suficiência e exclusividade de Cristo no processo de salvação. Desde a eternidade, Deus promove a aliança de redenção, onde o beneficiário seria o homem e o executor dessa aliança seria seu filho unigênito, Jesus Cristo, o Messias prometido. Portanto, somente Cristo é o instrumento de nossa salvação. O homem nada poderá fazer para a sua salvação, pois Jesus Cristo realizou a obra da redenção ao ser crucificado na cruz do Calvário, vertendo o seu sangue como sacrifício por nossos pecados. Em Atos 4, no versículo 12, a palavra do Senhor diz: "E não haverá e não há salvação em nenhum outro, porque abaixo do céu não existe nenhum outro nome dentre os homens, pelo qual importa que sejamos salvos." A divindade de Jesus Cristo, que Ele morreu na cruz pelos nossos pecados, que Ele ressuscitou literalmente ao terceiro dia, que Ele subiu aos céus, que Ele é o único e suficiente Salvador. A doutrina da Trindade e a personalidade do Espírito Santo e o retorno de Cristo são verdades incontestáveis do evangelicalismo. A reforma trouxe a exata noção que somente Cristo é o único e suficiente Salvador. A salvação é exclusivamente através de Cristo. Ele é o único mediador entre Deus e o homem. Em João 14, no versículo 6, ele disse: "Eu sou o caminho e a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai senão por mim." Jesus, o único mediador. Efésios 2, do versículo 19 ao 21. "Portanto, vocês, os não judeus, não são mais estrangeiros nem visitantes. Agora, vocês são cidadãos que pertencem ao povo de Deus e são membros da família dele. Vocês são como um edifício que estão construídos sobre o alicerce que os apóstolos e os profetas colocaram. E a pedra fundamental desse edifício é o próprio Cristo Jesus. Ele mantém o edifício todo bem firme e faz com que cresça como um templo dedicado ao Senhor." Glória a Deus. Jesus é poderoso. O nome de Jesus é sobre todos. Nome
sublime é o nome de Jesus. O nome de Jesus levanta os mortos. O nome de Jesus sara os feridos. Nome mais santo, nome mais puro, nome bendito é o nome de Jesus. Jesus é poderoso. O nome de Jesus é sobre todos. Nome mais doce, nome mais lindo. Jesus levanta os mortos. O nome de Jesus sara os feridos. Nome mais santo, nome mais puro. Thank you.